coração. E declaro aberta agora a terceira gincana cultural promovida pelo Colégio Estadual Olinda Trufa. Comecei a conversar com os professores, foi quando eu fiquei sabendo do projeto dessa gincana cultural, onde cada turma fica responsável por uma nação, por uma nacionalidade, e dentro da turma são feitos pequenos grupos, pequenas divisões, onde um vai trabalhar sobre cultura, outro a comida típica do local, o traje típico, a dança e assim por diante. Na verdade, o projeto da Gincana Cultural surgiu de um pensamento de que os alunos precisavam ter um motivo para elevar a sua autoestima. No primeiro ano, a gente trabalhou a questão dos estados brasileiros. E esse ano, a gente está trabalhando a América Latina e as suas perspectivas sociais. A Gincana, ela trouxe muitas coisas boas para mim, principalmente porque eu não gostava muito de estudar. E depois da Gincana, eu comecei a me interessar muito mais. Os professores nos ajudam. E a gente fica mais alegre de poder estar aqui fazendo o que a gente gosta, que é pesquisar, que é dançar, que é cantar. Eu dou aula de dança para eles, a gente se organiza. Na gincana, todo mundo fica unido só para uma coisa. E a gente se interessa mais pelo estudo na hora que a gente é motivado para fazer essa gincana. Uma das coisas mais interessantes do projeto foi a integração da sociedade, da comunidade com a escola. Como mãe, eu senti assim a importância das pesquisas que foram feitas, porque eu tenho uma filha que estuda aqui e ela chegava em casa e ia pesquisar no computador, ver sobre o país, a origem, aprende a comida que é feita, como é feita, o relevo, as coisas assim daquele país, a criança aprende e os pais aprendem junto. O laboratório, bem como a internet e a TV multimídia, são assim ferramentas fundamentais nesse trabalho de pesquisa e orientação dos alunos. Através da TV multimídia e através do conhecimento, a gente buscou a cultura de todos os países, assim, que nos livros era difícil a gente encontrar. Então, o uso da internet aliado à TV pendrive facilitou muito o nosso trabalho. A gente pode pesquisar alguma coisa, assim, baixar um vídeo da internet e já vim aqui na TV e abrir ali, ficou bem mais fácil pra gente. E avaliamos e consideramos o projeto muito bom, muito pertinente, interdisciplinar, dinâmico, criativo e principalmente inovador. Música.